Oxi. Buzinou pra quem? O cara tá passando. Atravessando a rua aí. Pessoal. Olá pessoal, tudo bem? Aqui está tudo bem, graças a Deus. Vamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Estou aqui onde tudo começou. Meu canal fez 2 anos e o primeiro vídeo foi gravado aqui neste lugar. Fazer aqui um pequeno resumo sobre o meu canal. Meu canal está com 2 anos, como eu já disse aí. Já publiquei mais de 200 vídeos. Tenho mais de 500 inscritos. Tá fraco? Depende do ponto de vista. Há muito tempo atrás eu me inscrevi num canal que tinha 5 anos. E estava com pouco mais de 500 inscritos. De lá para cá eu tenho acompanhado esse canal e ele passou de 1000 inscritos agora. E está aí, na luta, não desistiu. Meu canal já esteve melhor. Eu já alcancei as 4000 horas em determinado tempo, mas não tinha inscritos para monetizar. Agora o canal está com 2000 horas, porque as 4000 horas, elas não ficam para sempre. Você tem que estar sempre fazendo conteúdo e tentar com que os inscritos ou as pessoas que visualizam esses vídeos sejam atraídas pelo seu conteúdo e mantenha seu canal aí com um bom índice de visualização, com uma boa taxa de likes. Mas no YouTube não é fácil. Tem canais aí que publicam um monte de coisa sem sentido e tem um monte de inscritos, um monte de visualização, e tem outros que publicam vídeos que você olha assim e fala, nossa, que vídeo sofisticado, e não tem visualização e nem inscritos no canal. Mas isso é normal. Pode ser que esse canal não vá para frente, continue aí patinando no seco, mas fazer o quê? Estou aqui na luta, mostrando aqui o que eu tenho para mostrar. Agora estou desempregado, mas quando você está trabalhando aqui no Japão, você não tem tempo quase para produzir vídeo. Então você produz aí um vídeo rapidinho aí, só para manter a frequência no canal, para manter o canal respirando, para tentar um dia, de repente, você consegue aí emplacar algum vídeo e te anime a continuar. Quem sabe um dia esse canal chegue às 4000 horas de novo e passe de 1000 inscritos, para que a gente possa estar recebendo pelo trabalho que a gente faz. Muitos canais pequenos, muita gente com pressa, muita gente não entende porque faz isso e faz aquilo e faz aquilo outro, e o canal não cresce. Mas a gente comete muito erro tentando acertar. E a vida é assim. Só não fracassa quem nunca tentou, ou quem não tenta. Mas não podemos desanimar. E que a cada fracasso seja um passo dado em direção ao sucesso. Isso é que eu desejo para você que tem um canal pequeno. Não desanima não. Mesmo que você desanime, não pare. Faça vídeos
na proporção que você se propôs a fazer, se 2 vídeos por semana, se 1, mas mantenha essa frequência até você encontrar um jeito de fazer seu canal crescer, fazer seu canal subir, conquistar inscrito. Um erro que eu acho que alguns inscritos cometem, que tem canal, e que eu não vou cometer, não, é querer a fidelidade dos inscritos. Todo vídeo que publica quer que o inscrito vai lá e assista, e dê o like, e comente, participe. Mas não é assim que acontece, não. Para você conseguir a fidelidade dos inscritos, você tem que postar bons conteúdos. O inscrito precisa gostar do que você está produzindo. Se não gostar, não vai assistir. Igual o meu canal. Mais de 500 inscritos. Estou aí conseguindo por vídeo aí menos de 30 visualizações. Fica abaixo de 50 visualizações. Quer dizer que meu canal está atolado até o pescoço. E não está saindo do lugar. Não consegue se mexer. Quanto mais se mexe, parece areia movediça. Só vai afundando. Mas acredito que isso seja assim uma fase. É igual o jogo de videogame. Você tem que ir vencendo os níveis. Determinada fase você passa com facilidade, mas aí chega numa fase mais difícil e você tenta e não consegue derrotar o adversário e não consegue mudar de nível. Mas é certo. Aqui no YouTube também é assim. Às vezes você emplaca um vídeo aí, consegue visualização e dá até um certo ânimo. Você pensa agora e de repente você cai. Na época que eu consegui as 4 mil horas, eu tinha 5 mil visualizações por dia dos meus conteúdos. 5 mil visualizações por dia. Hoje não chega a 300, eu acho. Mas tudo que você faz é assim. Vai ter momentos que você vai estar por cima e outro momento que você vai estar lá embaixo. E não adianta você culpar as pessoas, culpar os inscritos, culpar qualquer outra coisa, qualquer evento. Não, é o que você está fazendo que pode estar te puxando para baixo. Mas vamos lá, um passo após o outro. E se você quiser ajudar esse canal a crescer, que assistiu até aí, deixa o seu like, inscreva-se no canal, você que não é inscrito, e ative o sininho das notificações, que é para você ser lembrado pelo YouTube quando eu postar um vídeo novo aqui no canal. Muito obrigado aos meus 500 e poucos inscritos aí, 539 inscritos no canal. Muito obrigado, sou muito grato, fico muito feliz pela presença de vocês aqui. E muito obrigado a você que visualizou os meus vídeos e visualiza, mas também não se inscreve. Você não é obrigado a se inscrever num canal que você não goste, né? Eu também não cobro isso. Se você puder ajudar esse canal a crescer, se inscrever nele, fico muito grato e muito feliz. Mas se não puder também, isso faz parte. Meu muito obrigado só por estar visualizando esses vídeos e estar aqui prestigiando o nosso trabalho. Fica com Deus. Aquele abraço. Tchau.